Olá, amores! Tudo bem com vocês? Que saudade! Começando mais um vídeo aqui pro canal. Hoje é domingo, dia 2 de abril, né? E agora são 13 horas, 13 e alguma coisa. E a gente acordou, levantamos meio-dia, eu e o Walter, os meninos estão dormindo. Ontem eu fiquei até de madrugada trabalhando no chocolate. E agora eu vou lá pra fora pro ateliê, gente, confeitar um bolo que eu tenho de encomenda, e depois eu e o Walter vamos pegar nas produções de chocolate, tá? E eu vou atualizar vocês aí um pouquinho de tudo que eu estou fazendo por aqui, né? Fiquei uns dias aí sem gravar vlog por conta da correria, mas antes de começar tudo por aqui, eu já quero convidar você que não é inscrito aqui nesse canal, já se inscreve, deixa o like de vocês, ativa o sininho de notificação e compartilha todos os vídeos, tá bom? Se gostar aqui da nossa família, fica pertinho da gente aqui, vem participar com a gente aqui do nosso dia a dia, da nossa rotina de trabalho, rotina de casa. E é isso daí, gente, vamos para mais um vídeo. Hoje tá bem quente aqui, não tá tão calor, tá prometendo refrescar mais, então vai ser ótimo pra gente, né? O Walter passou 3 dias lá fora no ateliê, confeccionou todas as cascas, né? Tudo as cascas de ovos, tudo com chocolate puro, né? Que necessitava temperagem. Então, ele ia por volta das 23h lá pra fora e voltava às 5 da manhã pra dentro. E em 3 dias ele conseguiu fazer tudo. Eu confesso pra vocês que eu tô bem atrasada nas minhas produções das coisas que eu quero fazer pra feira, porque eu não tava muito bem essa semana, gente. Tava num pique até quarta-feira. Quinta e sexta eu fiquei meio ruinzinha, porque, sabe, né? Aqueles dias de mulher que ia chegar pra mim, eu nem sabia. E é isso daí, amor. Dá um oi pro pessoal aí. Tudo bom?
Vamos trabalhar com chocolate, né? Bastante. Esse aí é Vamos lá. fera, gente. Ele é fera na temperagem. E aqui, gente, a casa tá toda limpa. Eu dei uma faxina na minha casa essa semana, limpei tudo, né? Os outros cômodos aqui, meu quarto, a sala foi só a manutenção do Adriano, né? Aspirador, tira-pó, essas coisinhas. O do neto eu dei uma faxina, aquela faxina grossa que eu dei na do Adriano, eu dei na do neto, no quarto do neto. A Gabizinha tá aqui, Gabi. Gabi, dá oi pro pessoal. Dá oi pro pessoal, amor. Lessie? A Lessie tá lá pra trás, tava estendendo roupa. Tá um dia lindo, maravilhoso. E agora eu vou pra lá, gente, que o bolinho é pra 15h30. Já tô com ele recheado desde ontem à noite. E essa foi a minha cama posta dessa semana. Eu troquei roupas de cama, lavei roupa, dobrei roupa, guardei roupa e deixei a casa toda organizada por conta do trabalho, né? Que essa semana vai ser três, semana que vem vai ser 3 dias de feira. Então, a gente não vou ter tempo para fazer quase nada aqui em casa, né? Aí aqui tem um pouquinho de louça ali só, que os meninos vão lavar depois que eles acordarem. A gente não vai fazer almoço porque tem churrasco. Antes ela veio aqui, a gente fez um churrasco. E aqui, como eu mostrei para vocês, estendi a roupa, uma maquinada de roupa que eu tinha batido. E deixa eu mostrar para vocês. Gente, aqui tá uma baguncinha básica ainda, essas tintas. O Walter tem que pintar o corredor para guardar. E a minha lavanderia tá toda limpinha e só tem umas coisas bagunçadas ali. Eu preciso passar um pano aqui no ateliê antes de eu começar a trabalhar, que ontem de madrugada eu não consegui. Mas tá assim, gente, tudo coisas de chocolate. Então hoje eu tô fazendo essas miudagenzinhas aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó. Ah, não, esse aqui é o ovinho de 50 gramas. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Depois que eu terminar todas essas coisas de chocolate aqui, eu vou esvaziar todas essas bancadas pra deixar o ateliê pronto, né? Ó, eu tô fazendo ovinhos, coelhinhos, né? Para as pessoas comprarem pra cestinha. E o isopor tá cheio de chocolate. Esse cooler tá cheio de casca de ovo. O isopor cheio de casca de ovo. Essas duas caixas aqui é tudo casca de ovo, de vários tamanhos. Então é isso daí, gente. Eu vou decorar o meu bolinho. E daí depois a gente vai começar a trabalhar no chocolate. E daí eu mostro um pouquinho pra vocês. Tá bom? Que Deus abençoe todos vocês aí, tá? Quem tiver desanimado, ânimo, força e coragem, dobra o joelho, ora, entrega tudo para Deus, né? E seguir em frente sempre. Por mais que a gente esteja em prova, em lutas, a gente tem que agradecer a Deus e tem que ter força para seguir em frente, né? Não sei se vocês estão passando por algum momento difícil, de desânimo, de tristeza, qual a tua necessidade, a tua dificuldade neste dia, né? Mas o Espírito Santo de Deus sabe, ele que alcance vocês aí, né? Com muita luz, muita paz, né? Muita sabedoria para vocês conseguirem vencer as provas. E que Deus supra as necessidades material, espiritual, sentimental e física de cada um de vocês aí. E vamos trabalhar, gente, porque trabalho é bênção de Deus nas nossas vidas, né? Vamos lá! Bom, amores, novo dia por aqui, né? Hoje já é segunda-feira, gente. Agora é 20 e pouco já. Quase 9 horas da noite. E agora que eu vou lá pro ateliê, vou colocar uma touquinha, vou colocar um avental. E hoje de dia eu não fiz nada lá. Ontem eu vou mostrar para vocês um pouquinho o que que eu fiz ontem à noite. Fiquei até as 5 da manhã lá fora. Mas é gostoso, né? Dá bastante trabalho, sim, mas é gratificante quando a gente vê o resultado pronto, né? E é aquele negócio, né? Sem esforço a gente não alcança nada, né? Se a gente quer atingir nossas metas, eu já tinha falado que eu não ia trabalhar mais com chocolate, mas eu amo, né? Eu gosto muito de trabalhar com essas coisas.
E decidi meter a cara no chocolate de novo esse ano aí, tô cumprindo as minhas tarefas. Aqui dentro tá tudo organizado. Hoje eu fui na feira. Eu vou mostrar para vocês aqui. A casa tá toda organizada. Eu andei dando uma organizada agora no final da tarde, que eu dormi até meio-dia, que eu vim quase 6 horas da manhã de lá do ateliê. Daí eu dormi até meio-dia e o Walter fez comida. Aí a gente almoçou, daí a gente foi na feira. Aí eu voltei da feira. E eu, gente do céu, hoje eu acho que a minha pressão tava baixa, tava com sono, cansaço, ou talvez é porque eu não dormi à noite, né? E aí a gente dorme de dia, mas não é a mesma coisa. E aí eu me deitei no sofá, fiquei até 6 e pouco aqui. Voltei, era 4 horas da rua, fui na casa das embalagens comprar mais umas coisas. E daí eu levantei e fui guardar as coisas da feira e organizar tudo. Aí a minha sala tá toda arrumadinha, aqui tá tudo limpinho, graças a Deus, né? Como eu falei para vocês, semana passada eu dei uma geral grande porque eu já sabia como é que ia ser minha semana, né? Aqui é umas caixas que eu montei uma para ver que a minha parceira Pratos Descarte mandou. Eu vou montar todos os tamanhos, daí eu vou mostrar lá no Instagram para vocês, para quem é confeiteira, né? E ó, quarto arrumadinho. Eu higienizei os banheiros. Troquei as toalhas do minha e do Walter. Eu tenho que trocar a toalhinha de rosto. O banheiro tá limpinho. Higienizei o banheiro dos meninos. E deixa eu apagar as luzes aqui. O Adriano tá ali dormindo. Higienizei tudo o quarto dele, o banheirinho deles também, ó. Tá tudo limpinho. E aqui na cozinha dei uma geralzinha também, que a gente foi na feira, daí eu guardei as coisas. Lavei a salada, já guardei lavada no pote. Aqui tem os maracujá que eu vou fazer redução para os recheios dos ovos. E congelei feijão, arroz que o Walter fez, já ficou para a semana inteira. Deixa eu mostrar uma coisa para vocês. Mostrar para vocês o resultado do piso do Neto, como ficou, ó. Eu até gravei um pedacinho, vou deixar aqui para vocês, do processo que o Walter fez ali, né, para poder aplicar, porque tinha uma textura nessa parede. Mas olha que lindo que ficou, gente. Coloquei uma cortina branquinha. Ele tá aqui jogando com o irmão dele e não quer aparecer. Ficou legal, né? E olhando assim, não dá nem pra ver aonde é a fuga desse piso, gente. Ficou muito lindo e muito bom pra limpar. Ele comprou aquele quadro do Messi, puxa-saco. Ai, gente, é isso daí. Tô com aquela roupa lá que eu estendi ontem, que já tá seca, mas eu nem a recolhi porque eu não vou ter tempo de dobrar hoje, daí amanhã eu recolho. E eu vou mostrar pra vocês lá no ateliê o que que eu fiz. Então, gente, ontem, ó, o Walter me ajudou um pouco, depois ele foi dormir, eu fiquei. Eu fiz todas essas barras. Aqui eu vou ter que trocar o adesivo, porque esse adesivo tá pequenininho. Fiz as barras gourmet, com especiarias, né? Tudo com chocolate puro. Aí fiz barrinhas de confete, fiz barrinhas de amendoim, branca, preta, né? Fiz uns pirulitinhos de chocolate, fiz ovinhos. Eu nem ia fazer essas miudagens, gente. Mas as pessoas, os clientes pedem bastante, né? Que o meu foco na feira vai ser mais os ovos mesmo. Mas aí eu fiz para ter, né? E aí eu vou ter outras coisas também, outros kitzinhos que eu vou fazer. Pão de mel também, que o pão de mel agora só falta eu finalizar ele. Aí eu fiz esses ovos aqui, ó. Olha que lindo. Com as caneca, né? E aí os ovos eu fiz a metade da casca, metade preta e a metade branca. E daí dentro o bombom. E olha que lindo. Fiz esses aqui. E daí agora a gente aqui tem
chocolate que eu comprei ainda. E aí, agora a gente vai fazer os recheios. Eu vou fazer, são três bases de recheio que eu vou fazer. E a partir dessas três bases, eu vou fazer vários recheios. É o que eu ensino no meu curso de Páscoa. Inclusive, quem não comprou o curso de Páscoa, eu não sei se ainda tem vaga, né? Foram colocadas aí 100 vagas com preço promocional para dar um up aí nas alunas aí, para elas incentivá-las a trabalhar com chocolate bem baratinho, R$ 20. E eu não sei ainda se tem alguma vaga disponível. Tem que perguntar pro cameraman, mas eu acho que encerra hoje. Não sei se encerrou. Aí, mas dá uma olhadinha se tiver disponível lá na plataforma da Hotmart, porque tá disponível ainda, tá? E vocês podem comprar esse curso, gente. Vocês podem trabalhar com chocolate no Dia das Mães, Dia dos Pais, Dia dos Namorados, né? Chocolate não é só na Páscoa que a gente trabalha, né? A gente, a base do chocolate, a gente pode fazer várias coisas pro ano inteirinho, tá? E é isso daí, gente. Então, eu vou encerrar esse vídeo hoje por aqui com vocês. Porque aí, como eu falei para vocês lá, tava falando para vocês, né, no curso de Páscoa, eu ensino as bases do recheio que eu vou fazer brigadeiro gourmet. E daí o brigadeiro gourmet eu transformo, acrescento Nutella, né? E aí vai ser trans, aí eu transformo no creme de Nutella, que daí é um pouco de brigadeiro gourmet, meio a meio, né? E vou fazer o trufado de ninho. Vou fazer o trufado de chocolate branco. E aí dali, né, o brigadeiro branco trufado, na verdade, que daí dali eu transformo em prestígio, sonho de valsa, ouro branco, né? Daí ninho com morango, ninho com Nutella, Ferrero Rocher, Kinder Bueno. E aí vai tudo a partir dessas bases, né? E todos os recheios eu coloco chocolate por causa da durabilidade fora da geladeira, né? Que não tem perigo de estragar fácil. E é isso daí. Agora a gente vai lá, daí eu vou fazer também redução de morango, vou fazer redução de maracujá também para os ovos. E hoje eu vou fazer os recheios. E aí amanhã eu vou ajeitar tudo lá no ateliê. E aí, eu vou montar os ovos. Alguns ovos, porque eu tenho encomendas de clientes que vão pegar quarta-feira. Tem uma cliente que fez um pedido e ela vai levar para São Paulo. Tem uma outra cliente também que vai pegar na quarta-feira. Então, já tenho alguns ovos que já vão, né, ser despachados aí na quarta-feira. E aí, esses recheios eu deixo na geladeira, né? Deixo até amanhã fora da geladeira, daí eu coloco na geladeira. E aí eu vou tirando conforme eu vou montando os ovos, né? Porque, na verdade, eu posso deixar eles até 3 dias tranquilo fora da geladeira. São trufados, né? Mas aí eu vou ver como é que eu vou fazer, o que que eu vou rechear amanhã. E a nossa feira começa na quinta-feira, e daí eu mostro um pouquinho para vocês, tá? Amanhã é terça-feira, amanhã eu não gravo para vocês. Mas daí na quarta, como eu já vou estar agilizando as coisas para a feira, daí eu já começo um novo vlog mostrando para vocês como é que vai ser, né? Vou mostrar aqui o dia da feirinha, se vai ter cliente. Vamos ver, gente. Orem por mim aí, torçam. A gente tem bastante encomenda. E na verdade, amanhã é dia 4, né? Amanhã eu vou encerrar as encomendas e vou ficar daí só com os pronto entrega da feira, né? Quem não encomendou, porque senão daí a gente se compromete com os sabores. E sendo pronta entrega, eu vou fazer conforme, né, o que eu vou ver o que que eu vou fazer ali. Eu já vou montando por sequência, tipo, vou lá, monto tanto de leite ninho, tanto de Ferrero Rocher, eu não preciso ficar pingado, né? E aí, se a pessoa ligar, Paris, reserva para mim tal sabor, reserva dois de tal, daí eu faço reserva, né? A pessoa paga, eu já deixo separado para ela. Mas encomendas de sabores eu encerro amanhã. Daí, então vai ficar tudo preparado e vou mostrar para vocês. Mas graças a Deus tem bastante encomenda. A maioria é para pegar tudo sexta e sábado. Aí só duas clientes que é para quarta-feira. Uma pediu bastante coisa que ela vai levar para São Paulo. Todo ano ela compra comigo. E ela, o ano passado eu não trabalhei com chocolate, mas os dela eu fiz, porque os filhos dela amam, são tudo grandes já, mas eles amam os meus ovos. Daí o ano passado foi só para ela que eu fiz. E ela, esse ano ela vai levar para São Paulo, que eles estão morando lá, e eles vão quarta-feira para São Paulo, e ela vai levar para lá, então eu tenho que deixar pronto.
Mas é isso daí, amores. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Não mostrei muita coisa para vocês fazendo nada, porque tá muito na correria para mim gravar, né? Mas na semana que vem volta tudo ao normal aí, se Deus quiser. E um beijo no coração de vocês, né? Fé, força, foco, esperança. Entrega tudo para Deus. Tudo que você tá precisando neste momento, tudo que você necessita, tudo que o teu coração almeja, entrega para Deus, é a melhor coisa. Dobra o teu joelho, ora, conta para Deus e Ele prontamente vai te atender, tá? Seja fiel a Ele, que Ele vai ser fiel a você, tá bom? Beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!